Boa noite, paz de Deus. Agora é o nosso terceiro sorteio do quiz Despertadores. Os participantes de hoje são Neide, João, Augusta, Jeremias, Adenilza, Ingrid, Verônica, Andreina, Genira, Elias, Nicileide, Antônia Balbina e Joel. Vamos lá, sorteando quem será o ganhador ou a ganhadora de hoje. E quem ganhou é uma ganhadora, Irmã Antônia Balbina. Parabéns, Irmã Antônia. Você ganhou uma caneca personalizada Despertadores. Que Deus abençoe a todos que participaram.